Desde que eu conheci o César, eu já vi que ele seria um bom pai, porque ele é um homem família. Eu tenho muito orgulho de ser filha dele, porque ele ensinou muitas coisas que eu acho que são importantes. Então é uma mensagem que eu sempre falo para ele todos os dias, que é... Pai, eu te amo. É, ver teu filho falando de você ali deixa você sem chão. Mais do que palavras, é poder viver uma experiência como ser pai, é poder descrevê-la nessa vivência. Olha, que se eu tivesse que imaginar uma homenagem como a que foi feita, não teria de instante algum ou de modo algum imaginado algo semelhante que foi feito.